Tá tudo bem, né, Ana? Assim, você, sua família, todo mundo bem aí de saúde, tudo Tá todo mundo bem, sim. tranquilo. E sua vozinha tá bem? Tá também. Mãe da sua mãe? Ou mãe do seu É, pai? mas... Opa. É. Muito bem. Eu acho que a gente pode começar. A palestra de hoje é a primeira de uma série de palestras que a gente deve ter nesse período final da quarentena. Quero agradecer de antemão a parceria do pessoal do Centro Acadêmico, né, que muito ajuda as nossas ideias mais ou menos mirabolantes e tem toda uma experiência aí que nos facilita a vida nesse momento em que a gente, infelizmente, não pode estar juntos. Então, eu queria agradecer ao pessoal do CAFIS e agradecer também a Ana Luísa, ex-aluna nossa, egressa, que está terminando já o mestrado no INPE. E topou falar para a gente sobre o seu trabalho e técnicas que ela vem utilizando, né, na execução das análises de dados a respeito do seu tema de mestrado. Então, Ana, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite e fica contigo. Depois a gente volta para falar sobre as perguntas e comentários, etc. Tudo bem? Obrigadão, Ana. Oi, pessoal, muito obrigada pelo convite. É uma honra estar apresentando aqui. E, bom, podemos começar. Vou compartilhar minha tela. Bom, vocês estão vendo minha tela? Tudo ok? Bom, começar então. Ah, bom, boa tarde, meu nome é Ana Luísa. Eu sou mestranda em astrofísica lá do INPE. E hoje eu vou apresentar um pouco do meu trabalho, mas antes disso eu vou dar uma introdução a wavelets, a esse método, e mostrar algumas aplicações. Bom, eu vou seguir esse sumário, começando dando uma definição sobre ondas gravitacionais, falar um pouco sobre as wavelets que eu estou fazendo, utilizando esse método para ondas gravitacionais. Fazer algumas aplicações também, não só nesse contexto, em diversas outras áreas, e vou terminar com algumas conclusões. Bom, vamos começar então. Ondas gravitacionais, o que são? Bom, a gente sabe lá da relatividade geral de Einstein que houve a união, né, do conceito do espaço-tempo, e ondas gravitacionais nada mais são do que perturbações propagadas nesse espaço-tempo, ocasionadas por alguma fonte. Então, que tipo de fonte que seria essa? Bom, para você gerar, produzir uma onda gravitacional, você precisa respeitar dois requisitos. O primeiro requisito é que você precisa estar tratando de objetos compactos. E o que são objetos compactos? Bom, é a fase final de estrelas. Então, isso posso citar estrelas de nêutrons, buracos negros, ou uma binária, ou seja, duas estrelas de nêutrons ou dois buracos negros. E a pergunta, e a segunda, o segundo requisito, claro, é que você precisa ter uma assimetria nesse sistema de um ou mais corpos, uma assimetria esférica. Então, vou explicar um pouquinho melhor sobre isso. Como que seria isso? Bom, você vai ter dois corpos rotacionando em uma velocidade muito alta, estando bem acelerado, e chegando numa velocidade próxima à velocidade da luz. Dessa forma, você vai ter essa assimetria esférica desse seu sistema, e consequentemente você vai ter a mudança de momento de quadrupolo, e assim você vai ocasionar a emissão de uma onda gravitacional. Então, uma pergunta um tanto quanto boba, mas uma pergunta válida. Nós podemos produzir uma onda gravitacional? No laboratório, eu não sei, mexendo aqui o meu braço. Bom, a resposta, infelizmente, é não. E é exatamente por isso. A perturbação que nosso braço estaria fazendo seria muito, muito, muito pequena no espaço-tempo. Portanto, ela não seria propagada de forma a ser medida em qualquer detector aqui na Terra. Bom, e como que foi detectada, então? Houve uma detecção? A resposta é sim. A primeira detecção de uma onda gravitacional ocorreu em 2015, com a intitulada Onda Gravitacional GW 150914, que foi corresponde à data dela, dia 14 de setembro de 2015. E essa foi a primeira detecção
ocorreu, né, está disposta aqui nessa figura, e ela corresponde, ela passou por três fases. Então, quais foram essas três fases? Primeiro, os dois corpos estavam rotacionando um ao outro, como exatamente igual a essa imagem, só que elas começaram a se aproximar cada vez mais, a velocidade angular delas estava muito alta, portanto, você vai, para você haver a conservação de momento angular, você precisa liberar uma energia, e essa energia vai ser a onda gravitacional. E, finalmente, ela vai se fundir, vai ocorrer a coalescência, esse merger, e, finalmente, você vai obter um objeto apenas. Então, o sinal medido por um detector daqui da Terra é exatamente esse sinal aqui. Então, você vê, essa corresponde à parte onde os corpos estão rotacionando um ao outro, ela é até um tanto quanto contínua, certo? Aqui, quando elas começam a se aproximar cada vez mais, você vê que o período delas começa a diminuir, aumentar, né? Perdão. E, finalmente, no merger que você tem essa emissão que é detectada. Então, esse pico aqui em frequência é o que a gente procura nos dados dos detectores. E quais são as fontes, então? O que pode produzir, já que a gente não pode produzir? Bom, existem quatro categorias. A primeira é o burst. O que significa burst, a princípio? São pulsos. Então, você está tratando de fontes impulsivas. A explosão de uma supernova, ou alguns modelos, ou alguns sistemas no universo que a gente ainda não conhece, ou que a gente conhece e não consegue modelar ainda. A segunda categoria, que é as mais detectada até agora, é a coalescência de binárias compactas. Então, como eu havia falado anteriormente, são binárias. Binárias de estrelas de nêutrons, ou pode ser um buraco negro com um outro buraco negro, ou uma estrela de nêutrons com um buraco negro. E aqui eu coloquei as siglas que vocês podem encontrar na literatura que correspondem a essas fontes. Existe a fonte contínua também. Então, lembra que eu comentei aqui que nessa fase em spiral, essa emissão é um tanto quanto contínua? Bom, se você tem um sistema binário longe da coalescência, só nessa fase onde ela está rotacionando uma outra, você pode haver, sim, você pode detectar uma onda gravitacional tipo contínuo, proveniente dessa fonte. E tem também uma estrela de nêutron em rotação. Então, como que seria isso, né? Como um dos requisitos é essa assimetria esférica, você precisaria de uma estrela de nêutrons com uma montanhazinha em cima. Algo que deixe esse sistema não esférico, assimétrico. Então, conforme essa estrela de nêutrons está em rotação, em uma velocidade, né, bem acelerada, uma velocidade próxima à velocidade da luz, você vai obter também uma emissão de onda gravitacional. E por último, o tipo estocástica. Então, quais fontes que produzem esse tipo de onda gravitacional? O Big Bang, por exemplo. Cordas cósmicas ou superposições também de várias fontes, do tipo burst ou outras emissões que se superpõem, certo? Mas como que você vai ver, então, nós sabemos que temos detectores aqui na Terra que detectam esse tipo de emissão, que detectam ondas gravitacionais, o LIGO, que é o Laser Interferometer o interferômetro a laser, o observatório que mede ondas gravitacionais, e elas têm dois sítios nos Estados Unidos, um em Hanford e outro em Livingston, e tem também o Virgo, que fica na Itália. Então, como você tem três detectores, você consegue triangular o seu sinal de onda gravitacional e realmente confirmar ou não que houve uma emissão. Mas como que esse sinal chega aqui para a gente? Como que eu posso modelar para fazer a análise desse dado? Bom, aí entra o meu trabalho. Então, primeiro, eu estou mostrando aqui um sinal bem simples, bom, três sinais senoidais. Então, cada um tem uma amplitude e tem um período. Se você vê-la, você representá-la como amplitude e tempo, ou seja, você tem dados espaçados no tempo, você vai ter um sinal mais ou menos assim.
mas você pode também representá-los em frequência. E quais são as vantagens de utilizar esse domínio das frequências? Bom, se você tem três ondas senoidais aqui, olha como fica o seu sinal, essa sua série temporal, no domínio do tempo. Fica toda embaralhada, você não pode olhar para esse sinal e falar: ah, eu tenho três ondas tipo senoidais. Não, mas se você utiliza o domínio das frequências, você obtém esses três picos, ou seja, você consegue separá-los muito bem. Mas, quando a gente está tratando de ondas gravitacionais, vamos supor que, felizmente, com sorte, nós temos uma emissão. Vamos supor que essa emissão é essa emissão aqui em azul. Você vai ter muito ruído. Ruído do detector, ruído quântico, ruído sísmico por conta de terremotos, ou por mais que você tente isolar o seu detector ao máximo, você ainda vai ter sempre uma interferência de fora, um fator externo que você deve levar em conta. Até mesmo ruídos que você não sabe a fonte, que é o que acontece muito também no LIGO. Tem muitos ramos de estudos que tentam identificar bem com exatidão qual é o ruído que corresponde a qual fator externo. Então vamos supor que os ruídos sejam esses em verde, essas ondas em verde, e em amarelo, laranja. Se você olhar por esse senhorzinho aqui está olhando o seu sinal, você está vendo o sinal dado em amplitude e tempo. Pode até supor um áudio que você grava no WhatsApp. Conforme você vai gravando, o tempo vai passando e a amplitude vai variando. Vamos supor isso. Se a gente enxerga por esse ângulo no domínio do tempo, nós podemos também enxergar esse sinal por outro ângulo, utilizando frequências, ou seja, esse é o domínio de Fourier. E qual que é o problema disso quando a gente trata de ondas gravitacionais? Como eu disse anteriormente, tem muito ruído. Então, mesmo se você expressar o seu sinal no domínio das frequências, você não vai conseguir identificar exatamente o sinal da onda gravitacional. Então, esse método de mudança, né, de mudar de um domínio para outro, não é válido. Então, qual outro método? Existe um outro método que você pode representar a sua série temporal? A resposta é sim. Você pode utilizar wavelets. E o que são wavelets, né? Quais são as vantagens disso? Bom, o domínio wavelet vai ser dado, você pode entender como uma rotação. Você não tem a sua série temporal, o seu sinal aqui dado em azul, e pode representá-lo aqui, nesse plano de amplitude e frequência? Você pode também representá-lo aqui, nesse plano de frequência, de tempo e frequência. E quais são as vantagens disso? Bom, como eu disse anteriormente, essa representação de Fourier, ou seja, em frequências, tem muitas limitações. Limitações principalmente por conta de que você precisa de uma resolução bem dada, bem determinada no tempo, tanto em tempo quanto em frequência, quando você trata de ondas gravitacionais. Tanto que você vai estar calculando, se você adquirir os dados dos detectores, vai ser sempre em função do tempo. Então, como que você vai utilizar um método que não representa com exatidão o tempo, né? E por que disso? Bom, você tem o princípio da incerteza para os sinais também. Isto é, ela limita. Se você consegue ver muito bem a frequência, você consegue ver pouco o tempo. E se você vê muito bem o tempo, você tem uma resolução em frequência baixa. E o método wavelet consegue minimizar essa quantidade ao mínimo, né? Minimizar ao mínimo, e utilizar tanto a frequência quanto o tempo nas representações dos seus sinais. E como você vai fazer isso? Através das decomposições wavelets. Então, vamos ver um pouquinho da matemática por trás desse método. Prometo que vão ser poucas equações aqui nesse seminário, que eu quero mesmo que vocês entendam o conceito do que é o método wavelet. Bom, relembrando lá de física matemática,
A transformada de Fourier é dada por essa equação. Então, o que eu estou fazendo nessa equação? Eu estou dando o meu sinal, estou representando o meu sinal f de t, e estou representando ela em uma base. E uma base, nesse caso, é a base de Fourier. Ou seja, ela está expressa aqui por essa exponencial. Claro, esse fator aqui seria só de normalização. E a transformada wavelet, ela é definida bem, de uma forma bem parecida com a de Fourier. Novamente, você tem o seu sinal e você está representando ela numa base. Então, o que você vai modificar aqui é a base que você está trabalhando. A base, mais explicitamente, depende dessa função, essa função psi. Essa função psi, ela se chama mother wavelet, ou a wavelet mãe. Ela vai variar de acordo com o que você, com o problema que você está tratando. Você que vai escolhê-la. E o que significa esses U's e esses Epsilons? Bom, lembra? Você está representando, com o método wavelet, você está representando cada pontinho desse seu sinal aqui, nesse plano aqui, em tempo e frequência. E como que vai ser essa representação? Bom, essa representação vai ser dada por retângulos. Ou melhor, as Heisenberg boxes, ou as caixas de Heisenberg. Esses retângulozinhos são centrados em U e em Xi. Então, o que, que significa essa equação aqui, essa transformada? Bom, você está pegando o seu sinal, novamente, né? O seu sinal em azul, está pegando cada pontinho e representando por um retângulo. Daí você pega o pontinho do lado, representa por outro retângulo. E o do lado, e assim por diante. Então, quando você varre o seu sinal em U e Xi, você está varrendo ele em tempo e em frequência. Ou seja, para cada pontinho do seu sinal, você vai ter um U e você vai ter um Xi. Então, dessa forma, você consegue representar o seu sinal inteiro nesses retângulozinhos. E mais uma vez, vocês lembram, né, do princípio da incerteza de Heisenberg, com o momento, né, e posição e momento, lá da quântica. Aqui nós temos o princípio da incerteza de Heisenberg, de Gabor e Heisenberg, que é o princípio da incerteza para sinais. Então, ele dá, é uma quantidade que é dada, é uma limitação da natureza, e ela interfere justamente nessa área, dessa caixa. Ou seja, eu tenho um valor mínimo que a caixa, que essa caixinha deve obter, deve ter, conforme você for fazendo o seu método. Então, qual é a vantagem do método wavelet? Ao contrário do método de Fourier, você não precisa pegar a sua série temporal, seus dados, e mostrá-los em frequências, e você pode fazer algum método para obter o tempo também bem incerto. Aqui, com as wavelets, você pega já a sua série temporal e já passa diretamente para o domínio tempo e frequência. Então, isso é muito vantajoso quando você está tratando de ondas gravitacionais, porque você vai procurar no seu sinal determinadas frequências, ou seja, esse eixo aqui, Y, e você vai ter o tempo exato da sua emissão, que você pode obter no site do LIGO. Então, novamente, esse método minimiza esse princípio da incerteza e por isso nós conseguimos representar o nosso sinal por esses retângulozinhos. Então, como que seria essa representação exatamente? Bom, eu vou mostrar alguns exemplos mais à frente, mas vamos ver um pouquinho de como que seria essa decomposição wavelet. Bom, você vai ter o seu sinal, aquele sinalzinho azul que eu já tinha mostrado anteriormente, um exemplo, e você vai aplicar essa transformada aqui. Então, dessa forma, você vai colocar todo o seu sinal f de t e representá-la nessa base. Então, ela vai virar um grande retângulo. Aí, depois, você vai pegar esse retângulo e dividir por 2. Ou seja, você vai estar dividindo em frequência, em tempo. Depois você pega esses dois bins, que a gente chama de frequências, e vai dividir por 2 de novo, e por 2 de novo, e por 2 de novo, e assim por diante. Então, o que você vai obter no final? Você vai obter vários retângulozinhos
que vai ser a representação do seu sinal. E conforme você for fazendo essas decomposições, mesmo você fazendo elas, você vai sempre respeitar que vai sempre obter, sempre vai ter um valor determinado para a frequência máxima, que é a mesma frequência máxima que você obtém lá do domínio de Fourier, ou seja, a taxa de amostragem do seu sinal dividido por 2. E é conforme você for estudando aqui o espaçamento no tempo, espaçamento em frequência, que você vai, a gente vai ver um pouquinho mais à frente, você vai vendo que conforme vai havendo essas divisões, você vai conseguindo concentrar melhor o seu sinal nesses retângulos. Bom, vamos começar vendo algumas aplicações. Novamente, essa transformada wavelet, você está representando o seu sinal f de t nessa base aqui inteira. Esse aqui é o fator de normalização e você vai estar sempre varrendo no tempo e em frequência, utilizando u e qsi. Então, e essa função psi? Bom, essa função psi vai ser determinada a partir do projeto que você está fazendo, ou com análise dos dados que você está fazendo. Então, vamos ver alguns exemplos disso. Bom, o que é essa mother wavelet, né? Ela é uma função, como outra qualquer. Qual é a diferença dela? Bom, ela vai sempre estar normalizada, e a média dela sempre vai ser zero. Então, a gente tem aqui nessa imagem, olha, 5 exemplos de possíveis PCs que você pode usar no seu trabalho. Você tem a HAR, a COIFLET, ou a SIMLET, a DOBX ou a MORLET. De acordo com a necessidade do seu projeto, do seu problema, você escolhe a melhor função que é representada, que representa o seu sinal. E essas funções, elas também têm transformadas de Fourier. É uma função dada no tempo, em tempo e amplitude. Então, você pode representá-la também no domínio de Fourier, em frequências. Ok? Bom, vamos então aplicar utilizar essa mother wavelet para um exemplo. Bom, a gente tem aqui uns dados, aqui estão dados em frequência e tempo, e você quer representar esse sinal aqui inteiro. Como que você vai fazer essas decomposições? Bom, se você divide o seu sinal em 4 níveis, você obtém essa primeira representação. Novamente, aqui é tempo, também em frequência. Você vê que, se você comparar essa parte aqui com essa função aqui, você já vê que você obtém picos, olha, bem definidos aqui, bem parecidos, né? Bem representados aqui com a sua função que você quer chegar. Mas, conforme você vai dividindo mais, decompondo mais, aumentando os níveis de decomposição, você obtém mais detalhes. Observe aqui, ó, o passo do nível 4 para o nível 5. Tá vendo? Você obtém muito mais detalhes. Do nível 5 para o nível 6, do 7 para o 8, olha até para o 9. Você obtém já a função completa. E tem limite essas decomposições? A resposta é sim. Geralmente, a gente trabalha com amostras que seja uma potência de 2. Então, 64, 128 e entre outros números maiores. Sempre é um 2 elevado a um número. E esse número, esse 2 elevado a um número, esse número é o valor máximo que você pode decompor seu sinal. Como que você sabe disso? Bom, é só pegar 128 e divide por 2, por 2, por 2. E veja quantas vezes você pode dividir por 2. Esse vai ser o limite das suas decomposições. Como está escrito aqui, né? A escala 2 elevado a J, no caso. Bom, aqui eu tenho um exemplo que eu gosto sempre de mostrar para vocês entenderem como que a frequência vai ser distribuída conforme as decomposições são feitas. Bom, só voltando um pouquinho, nesse gráfico aqui, quando você divide o seu sinal em frequências, você está dividindo, está separando frequências baixas e frequências altas. Então, você vai estar detalhando bastante o ramo das frequências baixas e detalhando bastante o ramo das frequências mais altas. Então, voltando aqui,
Como que a gente vai ver, né? A decomposição de nível 1, o que que ela faz? Bom, se você tem, vamos supor, frequência máxima de 16, você tem 64 amostras e você varia, você faz decomposição a nível 3. Então, a sua frequência máxima vai ser a 16, e aqui vai ser, você vai pegar a frequência de 16, da 8 até a 16. E depois, da 8 até a 8, até a 16 dividido por 4, ou seja, 4. Então, conforme você for descendo com os níveis, você vai estar representando frequências cada vez menores. Isso é muito importante quando você está trabalhando com dados que, por exemplo, você só quer saber, aqui nesse caso, de frequências de 8 a 16. Então, você só faz a decomposição a nível 1 e pega essas maiores frequências e descarta as frequências menores. Vamos supor de 10 a 16. Então, só aqui você já tem essa divisão. Então, isso é extremamente importante para quando você quiser descartar muitos termos, entendeu? Termos ruidosos, que correspondem a frequências de ruídos que você já conhece, e elementos dessa forma. Vamos ver, então, uma aplicação dessa para um som. Esse aqui é um exemplo que eu peguei na internet. E aqui é um áudio, tá? É uma série temporal. É um áudio falando I love wavelets. Então, de uma pessoa, né, falando isso. Se você decompor esse sinal, você obtém, utilizando aquela função psi har, você obtém essa representação aqui, onde você tem os seus números de coeficientes, né, ou seja, os seus níveis aqui de decomposição estão aumentando. E observe, conforme você vai vendo as amplitudes, né? Aqui é amplitude, aqui também é amplitude. Eles chamam de valor. Conforme você vai indo para camadas e para níveis maiores, você obtém frequências, amplitudes, perdão, menores, olha. Se você dá o zoom, você vê que é um tanto quanto parecido aqui com o seu sinal. Mas, novamente, você obtém, olha, do nível zero, né? Que seriam os dados originais, até o 2, você obtém uma amplitude muito alta, ou seja, você consegue representar muito bem esse sinal já até um nível 4, mais ou menos. Correto? Então, se você fizer a decomposição até nível 12, você poderia descartar eventualmente a metade desse sinal aqui. E vamos supor que tem algum ruído também aqui nesse sinal. Então, um ruído com uma amplitude bem pequena. Se você fizer a transformada wavelet para esse caso, você pode excluir totalmente o seu ruído, eliminando essas camadas menores. Correto? E vamos ver um outro exemplo agora, fora de sinais, algo mais, bom, de uma outra área. Bom, eu achei esse artigo, que eu achei extremamente interessante, onde ele utiliza um satélite para fazer imagem, classificação de imagens de terrenos. Ou seja, algo completamente diferente de um sinal. Um sinal, no caso, um áudio, vamos supor. Aqui a gente está trabalhando com algo 3D. Bom, 2D, né, perdão. Com imagens. Então, o que que a gente vai fazer? A gente pode aplicar esse método para dados também, para imagens. E como que ficaria isso? Bom, você pega a sua imagem, a imagem do seu terreno, faz essa transformada wavelet, discreta nesse caso. E por que discreta? Porque essa imagem vai estar sendo representada por pixels. E você não vai ter um pixel 2,5 de pixel. Você tem que ter um valor inteiro. Então, seu número de amostras, de pixels vão ser inteiros. Por isso, você utiliza a forma discreta da transformada wavelet. Quando você aplica essa transformada, você vai obter, você pode fazer uma imagem dela, representada, né, por todos aqueles retângulozinhos, e você pode ver, pode extrair as suas características do seu terreno e classificá-las. E por fim, nesse paper, foi feita a acurácia, ou seja,
se realmente esse método funciona ou não. Então, vamos ver como que ficou aqui. Bom, a gente tem essa imagem de um satélite do Aviris. E essa aqui, essa ground truth, é a verdade sobre o terreno. Então, aqui a gente tem, para cada cor, a gente corresponde a uma, ou seja, a um milho, ou a uma grama, ou a terra. E o que a gente quer é utilizar esse método wavelet para classificar esse terreno. Mas, é óbvio, a gente não vai pegar essa imagem já que tem toda a verdade e vai utilizá-la. A gente vai pegar a imagem do satélite e utilizar essa transformada wavelet. Olha como, para cada função psi, ou seja, para cada mother wavelet, a gente obtém um resultado um tanto quanto diferente, porém tão eficaz quanto. Aqui, olha, você tem essa parte em azul bem definida aqui. Aqui fica um pouquinho mais dispersa, mas ainda pega um pouco mais que esse, que a high wavelet não pega. Mas, porém, aqui, olha, você vê que não tem muito bem, tá bem misturado aqui as cores. Já aqui, com a do BX, você obtém já essa área correspondente aqui a marrom bem mais definida. E assim por diante, você vai, você pode utilizar diversas mother wavelets diferentes de acordo com o seu problema. Então aqui você pode fazer uma tentativa e erro, ou você pode ter, você pode consultar a literatura e ver que existe um estudo bem definido, bem baseado com dados, com experimentos, bem validado e que vai funcionar para o seu caso também. Ou você pode utilizar e ir testando para ver qual que vai ser a qualidade deles. Então, a gente vê aqui que esse método é extremamente útil até com imagens. Então, e aqui ele só não aparece aqui, mas são outras mother wavelets. E esse número aqui significa também que seja, você pode estar usando diferentes filtros, filtrar aqueles coeficientes menores, com menores frequências, você pode estar eliminando esses termos. Tudo vai depender da necessidade do seu problema. E aqui, olha, é o tempo computacional, ou seja, se você precisa rodar 500 imagens, né, e fazer esse teste, você pode ir nessa literatura e ver que, olha, utilizando a high wavelet, você precisa de 40, né, o programa precisa de 45 segundos para ser gerada essa imagem. Ah, mas a do BX 10 precisa de 60. Talvez seja um pouco mais vantajoso usar a RAR se você quiser analisar 1.000 imagens, ou 1 milhão de imagens. Enfim, isso vai de acordo com o seu problema. Mas vocês veem que a acurácia do programa, desse método, é muito parecida para todas aqui, para todas, para esse caso, para todas as wavelets, para as mothers wavelets. Então, um método extremamente útil também até para essa classificação de imagens. Bom, aqui também, olha, aqui eu tenho uma comparação do método wavelet com o método de Fourier, ou seja, você vai estar lá utilizando a sua série temporal, mas reescrevendo ela no domínio das frequências e conseguindo, né, fazer um método para você obter o tempo também, ou nesse caso, você reconstruir uma imagem. Então, olha o que a gente obtém. Lembra dos nossos coeficientes, né? Você pega o seu sinal, divide por 2 e por 2 e assim por diante. Se você utiliza, essa aqui é a imagem original, se você utiliza 23% do começo desses coeficientes que a transformada wavelet obtém, você consegue reconstruir essa imagem praticamente perfeitamente, olha. Se você ver aqui, ela está bem, bem parecida. E se você quiser, se você utilizar 5,5% dos seus coeficientes, ou seja, menos ainda, você consegue reconstruir a imagem, fazer a transformada inversa, e você obtém essa imagem que também, olha, claro,
não é tão nítida quanto se você pegar 23% dos coeficientes, mas olha o quão clara ainda, está bem fácil de identificar que é uma moça, que é uma moça de cabelo curto, da imagem original. E se você pegar 5,5% dos seus, lá dos seus, do seu domínio de Fourier, fazer essa reconstrução, ou seja, não pegar todas as frequências, né? Olha o quão pior, com relação, quando você compara com o método Wavelet, a imagem fica. Fica toda cheia de pixels, você não consegue identificar essa pinta aqui dessa moça na testa, por exemplo. E você vê claramente, se com uma imagem o método de Fourier obtém isso aqui como resultado, imagina se você estiver tratando de dados com uma frequência muito pequena, ou frequências muito altas, como as do LIGO, não é? Então, por isso, eu estou tentando mostrar que o método Wavelet é incrível, sensacional, quando comparado com Fourier. Bom, aqui na verdade, foi o meu primeiro exemplo, minha primeira atividade em análise de dados. Eu peguei um sinal, um ruído branco, né? Primeiro, o que é um ruído branco? Bom, o ruído branco é um ruído aleatório, ou seja, todos esses pontos aqui são aleatórios, e a média delas é zero. Então, toda vez que você rodar o seu programa e fazer o plot desse ruído, você pode obter um ruído diferente. E mesmo assim, você vai obter, ainda assim é considerado um ruído branco, se você se respeitar essas condições. Bom, se você fizer a transformada Wavelet a nível 1 e 2, né? Fazer a nível 2, ou seja, eu tenho 4 coeficientes. Se eu fizer a nível 2 e fazer a reconstrução do nível 1, por exemplo, você já obtém, olha quanto de informação, essa informação em vermelho aqui. Eu tenho, olha, o meu sinal original aqui, meu sinal original está aqui atrás, estão todos superpostos, ou seja, toda essa região em amarelo é preenchida aqui também. E essa, quando você reconstruir a nível 1, você já obtém praticamente metade do seu sinal. Conforme você for aumentando, certo? Pegando mais coeficientes dos próximos níveis, você vai estar preenchendo até chegar nos dados originais, né? Então, aqui em amarelo, você tem a reconstrução dos coeficientes a nível 1 mais 2, ou seja, você fez, né, as decomposições até o máximo e pegou dos níveis 1 e dos níveis 2. E você obtém também, olha, cada vez mais informações. Então, tudo vai depender do limite que você colocar, né, por exemplo, se você quiser trabalhar, né, com a transformada Wavelet e quiser eliminar todas as amplitudes 3, aqui de 3 para cima, de módulo 3. Então, você já pode utilizar a representação do seu sinal em amarelo aqui, que você vai chegar até a 2, né, módulo 2, e você não vai precisar ter esse resto que você está impondo. Vamos ver alguns outros exemplos. Você pode fazer a reconstrução e voltar para o domínio de Fourier, ou seja, aqui é amplitude, no eixo Y, e frequências, no eixo X. Você consegue fazer a reconstrução diretamente para esse domínio, para o domínio de Fourier. Então, aqui você tem o seu sinal, um sinal aleatório também. Se não me engano, aqui foram 3 funções seno, ou cosseno, não me lembro, que estão representadas aqui em azul. E você realiza a decomposição Wavelet até um nível máximo, aqui que a amostra permitir, e você faz reconstrução a nível 1, ou seja, você elimina todos os outros coeficientes dos próximos níveis e reconstrói do nível 1. Você já não tem determinado, você tá, né, se você acompanhar essa linha em verde, você vê que não está bem, né, representando o seu sinal, os picos e tudo mais. Mas você já obtém aqui a forma do seu sinal. Se você utilizar o nível 1 mais 2, olha o quanto já de informação que você já começa a carregar e olha o quanto já se aproxima do seu sinal original. Então, a vantagem desse método é que você não precisa
fazer métodos, procedimentos intermediários entre a série temporal e a representação em frequência e tempo. Ou, nesse caso, entre domínio de Fourier e a representação tempo-frequência. Bom, aqui nesse slide, eu mostro. Essas são contas que eu fiz, e esse plot aqui foi eu que fiz também. Eu peguei dados do LIGO, ou seja, eu tenho uma emissão de onda gravitacional aqui em zero, está mais ou menos por aqui, de zero, até é mais ou menos 350 Hz. Eu tenho frequência aqui e tempo aqui. Bom, o que que eu faço? Eu peguei os meus dados, que é esse Wdata, fiz o tratamento que eu precisava fazer e realizei a transformada wavelet. Então, o que que eu obtenho aqui? Lembra, eu estou dividindo por 2. Então, eu tenho dois coeficientes. Primeiro coeficiente corresponde às frequências menores. Eu chamei de C-low, de coefficient low, low coefficient. E aqui, as frequências maiores, C-high. Eu coloquei tudo isso, né? Aqui, claro, eu estou trabalhando em Python, então esse é só um pouquinho da representação gráfica, dessa aplicação gráfica que eu estou mostrando para vocês no meu trabalho. Eu armazeno tudo, certo? Em uma determinada variável, e faço o plot. Então, o que que significa aqui? Lembra que eu falei que eu estou sempre representando a minha série temporal em retângulos, certo? Bom, aqui estão os retângulos. Tem um retângulo maior aqui, que corresponde a C-high, ou seja, as frequências maiores, ela vai de. O valor máximo aqui é 2048. Então, vai a 1024 até 2048 e de 0 até 1024. Então, esse retângulo maior é o C-low e aqui é o C-high. E daí, se eu fizer, né, e claro, o espaçamento vai de acordo com o tempo, né, com as divisões que eu estou fazendo aqui. E se eu quiser fazer mais uma decomposição, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar o C-low, ou seja, pegar esse retângulo maior, bom, aqui, né, menor aqui, no caso, que eu estou trabalhando com C-low, e vou dividir por 2. E o que corresponde? A mais dois coeficientes, a dois retângulos. C-low L e C-low H. E daí eu quero fazer a decomposição também em C-high, ou seja, naquele retângulo, nesse retângulo, que corresponde às frequências maiores. Novamente, divido por 2 e tenho os meus coeficientes, C-high L, C-high H. Novamente, armazeno tudo no meu nessa variável e consigo fazer a representação gráfica deles. E se for se eu decompor em sexta ordem, ou seja, 6 vezes. Então eu pego meu sinal, divido por 2, divido por 2, divido por 2, 6 vezes. Olha o que eu obtenho aqui. Se você contar, né? Isso que seja uma fica de tarefa para vocês que estão assistindo, contar todos esses quadradinhos, vocês vão ver que você vai encontrar um 2 elevado a 6 em frequências. Tá? E seja, né, vocês são bons de matemática ou se estão aqui, vão fazer essa conta, tenho certeza. E vocês podem verificar, olha, que conforme você vai aumentando a ordem de decomposição, você vai concentrando o seu sinal. E o que são essas cores também? Bom, conforme você for vendo extremos, né, eu não coloquei uma color bar aqui para identificar. Mas toda cor diferente dessa do fundo aqui de azul, dessa do ladinho, corresponde a um sinal, a alguma coisa que tem frequência e tempo. Ou seja, pode ser um ruído, pode ser uma onda gravitacional também. Então, o objetivo aqui nessa decomposição é a gente decompor, dividir ao máximo em quadradinhos e observar se tem algum padrão. Você consegue observar a emissão da onda gravitacional, para esse caso. Bom, agora eu quero mostrar outros exemplos que eu fiz também, que na verdade é no que eu estou trabalhando agora, que eu estou gerando os resultados para minha dissertação. Eu estou testando o meu algoritmo
para casos diferentes. Porém, eu faço essas decomposições e utilizo um critério de parada. Então, o que que significa isso? Bom, vamos voltar lá nessas decomposições. E olha, para entender melhor. Então, o que que a gente vai fazer? Novamente, a gente vai realizar as decomposições wavelets. Você tem o seu sinal, meu sinal do LIGO original aqui. Vou dividi-lo, vou separá-la em frequências menores e frequências maiores. E depois vou dividir esse aqui em dois, em frequências menores ainda e um pouquinho maiores. E assim por diante. Mas, se você construir um algoritmo e fizer a decomposição ao máximo, ou seja, você tem 2 elevado a L amostras, o seu L vai ser o nível máximo de decomposição. Você pode realizar essas decomposições? Sim. Mas o que o meu trabalho propõe é um critério de parada. Então, vou explicar um pouco melhor isso. Bom, o que que vai ser feito? A gente vai utilizar um conceito chamado entropia de Shannon. Essa entropia de Shannon, como que ela vai ser aplicada? Como toda entropia, o intuito é você minimizar, né? Porque lembra a entropia, lembra o conceito de entropia em física, acredito que seja geral. Então, quanto maior a entropia, maior a desordem do seu sistema. Ou quanto menor, né? Menor a sua desordem. Nesse caso, você vai utilizar esse conceito de uma forma um pouquinho diferente. Conforme você for diminuindo a sua entropia, né, você vai calculando a entropia desses seus bins, dos seus coeficientes. Conforme você for calculando, você vai obter um número. Vamos supor 10. Vamos supor que para esse bin seja 10. Se você calcular a da camada seguinte e ver que esse número aqui corresponde a um número maior do que o seu anterior, então isso significa que o seu sinal está se espalhando, né, nos seus coeficientes. Ou seja, a sua desordem está aumentando. Então, o que que você vai fazer? Você vai parar e voltar para a camada anterior. Então, vamos explicar isso melhor. Bom, você vai ter lá no seu código o nível zero, né, corresponde a L igual a zero. Ou seja, você pegou os seus dados e fez a transformada wavelet. Uma vez, você obtém esse pontinho aqui. Ok, você calcula a entropia aqui. Vamos supor que a entropia seja 12. Daí você calcula, para você calcular a entropia, a gente utiliza os dois coeficientes da transformada. Então você vai ter um valor apenas para cada par de coeficientes gerados. Então você calcula, né, exceto aqui para o original. Você calcula a entropia correspondente a esses dois bins de frequência. E você vai obter um número, vamos supor, 10. Então, 12 é maior que 10. Então, vamos continuar a decomposição. Daí, você calcula a entropia desses dois bins. E você obtém 9. Legal, vamos continuar a decomposição. Daí, você calcula para esses dois bins do nível 3. Para esses dois em particular. E daí você obtém 10 de novo. O que que você vai fazer? Você vai parar aqui e você vai voltar aqui na camada e vai utilizar esse coeficiente para representar essa parte em frequência. E aqui novamente, né, conforme você for fazendo, você consegue identificar se a entropia está aumentando ou não. Conforme a entropia vai diminuindo, você segue com a decomposição. Se começar a aumentar, você para e volta. Então, é isso que o meu trabalho propõe. As wavelets, o método wavelet, não é muito utilizado em ondas gravitacionais. Vocês procurarem, vocês não vão encontrar muitos trabalhos ou pouquíssimos trabalhos, para falar a verdade, para análise de dados. Então, também por conta disso, por você fazer as decomposições a nível máximo, e muitas vezes isso não é útil, mas utilizando esse critério de parada, você consegue identificar muito bem
né? Você consegue representar o seu sinal de uma forma melhor. Então, vamos ver uma aplicação que eu fiz para sinais falsos que a gente está supondo que seja uma onda gravitacional. Bom, olhe esse caso aqui. Eu tenho uma função seno de t por 1,6. E aqui eu tenho a representação dela no tempo e amplitude. Ok? Então, eu tenho um período de 10, aproximadamente. E daí eu quero representá-la em retângulozinhos, né, pela transformada wavelet. Essa função aqui é representada por essa representação em tempo e frequência. Onde esses valores extremos aqui, né, os valores não nulos, correspondem àqueles bins de frequências que eu estava mostrando para vocês. Corresponde a uma... Ele indica que existe um sinal nessa dada frequência e nesse dado tempo. Então, como a gente está trabalhando aqui com o seno, a gente obtém, olha, essas faixinhas extremas aqui, correspondente a 3, e algumas azul um pouquinho mais clara, correspondente a menos 2, vamos supor. E daí, vamos colocar o ruído aqui nesse problema. E, novamente, aqui já nessa representação, eu utilizo essa minha entropia de Shannon, meu critério de parada. Mas aqui não vai ser tão útil, claro, porque eu estou só representando o meu sinal. Vocês vão ver a utilidade dela quando eu coloco um ruído aqui nessa função. Então, vamos fazer essa mesma função, seno, de t sobre 1,6, e acrescentar um ruído. Bom, a gente obtém isso aqui. Vocês veem? Eu já tenho um ruído de amplitude 0,1, eu coloquei bem pequenininho, para ver a diferença na representação gráfica dela. Então, vamos comparar, né? Vocês veem que tem uns picos aqui em amplitude, e você não tem essa forma mais perfeitinha do seno. Se você representar no domínio wavelet esse sinal, com essa entropia de Shannon, você obtém essa representação aqui. Então, observem, está bem fraquinho aqui, que o código consegue identificar muito bem aquelas frequências extremas que eu tinha mostrado, aqui em vermelho mais escuro, em azul até um pouco mais escuro. E quando chega aqui, que não tinham frequências, né, bem baixas, você obtém, né, frequências, né, nessa faixa de frequência, perdão, o sinal já está um pouco comprometido. Então, vamos comparar as duas. Bom, esse aqui é o sinal original. E o que que a gente quer aqui, nesse gráfico, nesse segundo gráfico? A gente quer identificar a nossa função seno, mesmo com ruído. E olha a vantagem do nosso código, né, do nosso método. A gente está utilizando essa. O que que essa entropia faz, né? Conforme você for parando as suas decomposições, o que que isso vai implicar aqui no gráfico? Você vai ter retângulos de tamanhos diferentes. Então, se você observa aqui, olha, você obtém um retângulozinho um pouco mais largo, e aqui, olha, tem um retângulo bem maior, mais longo, mais comprido. Se você utilizasse apenas a transformada wavelet de decomposições sem esse critério, você iria obter um gráfico inteiro com esses quadradinhos, com esses retângulos. Então, isso não é nada vantajoso, porque a gente iria ter uma dificuldade tanto para identificar a nossa função seno. E mesmo com ruído, olha o quanto você consegue identificar aqui do seu sinal, olha, nessa faixa, principalmente em frequências aqui, ó, de 0,09 até mais ou menos 0,2. Vocês veem que é praticamente super detectável, né? Então, é isso que a gente quer fazer com os dados do LIGO. Então, vamos fazer, né, agora uma outra aplicação. Utilizar um pulso. Então, vamos utilizar um sinal seno-gaussiano. Ou seja, um seno, esse mesmo seno, essa mesma função seno de t sobre 1,6, vezes uma gaussiana. Então, você obtém no domínio do tempo essa representação, em tempo e amplitude. Olha o que que você obtém se você representar esse sinal exatamente no domínio wavelet. Você obtém isso aqui. Então, o que que esse branco aqui está identificando? Que não tem nenhum sinal.
Você tem sinal bem concentrado aqui. Então, essa função inteira está sendo representada aqui. E vocês conseguem ver nesse exemplo que ele respeita, olha, que o nosso sinal está de 20 a 60 segundos, esse sinal tem 128 segundos em total. E quando você passa para o domínio wavelet, você consegue identificar, olha, de 20 a 60 segundos, você obtém um sinal. Você tem um sinal aqui. Vamos acrescentar um ruído e aplicar esse método. Olha como já a nossa função sendo gaussiana já está um pouquinho ruidosa. Novamente, esse ruído tem amplitude 0.1. E daí a gente representa agora no domínio wavelet novamente, em tempo e frequência. Olha como você já obtém aqui um rosinho, ou seja, uma frequência, você obtém, né, você detecta que existe um sinal, mas bem fraquinho aqui no fundo. Mas é diferente ainda do nosso sinal original. Mas, novamente, qual que é o nosso objetivo aqui? Identificar que existe um sinal sendo gaussiano. Vamos comparar os dois. Olha, se vocês verem, novamente, né, por conta desse método, você obtém retângulos de tamanhos diferentes, né, o método com o critério de parada, você consegue dividir essas frequências maiores de uma forma muito melhor do que apenas um monte de quadradinhos empilhados, ou seja, você não teria seu sinal bem concentrado nos seus aqui nesses retângulos. E olha como, ainda assim, você consegue identificar que existe um sinal sendo gaussiano aqui. E daí vamos fazer uma outra coisa. Vamos utilizar novamente esse sinal falso de onda gravitacional sendo gaussiana e aplicar um segundo ruído, né? Porque lembre-se, a gente vai estar trabalhando nos dados reais com um dado de uma onda gravitacional imersa a um monte de ruído, né? Então não vai ser apenas um ruído. Então vamos colocar dois ruídos e comparar esses três. Bom, novamente aqui temos a representação do seno gaussiano. O nosso objetivo é encontrar esse padrão aqui nessas outras representações. Olha como aqui, né, novamente, o dado anterior, né? Você tem um ruído branco, e se você aplica um segundo ruído de mesma amplitude, a gente está querendo amplitudes pequenas aqui no nosso exemplo, só para ver se o método realmente funciona. E você aplica aqui. Claro, você ainda tem você consegue identificar que existe um sinal aqui, em frequências 0.1, mas você já não consegue ver as coisas tão claras aqui no fundo, por exemplo, aqui em frequências de 0.3 para cima, olha, aqui você tem tudo bem definido. Aqui, né, mas por conta de serem... você está trabalhando com dois ruídos, isso também vai influenciar. Então, com esse método adaptativo, você consegue até distinguir, olha, essa parte de 0.4 a 0.5, muito bem, está até bastante parecido com esse anterior, com o ruído branco, e com o original, da sua função original. Mas, novamente, se você utilizasse esse método sem o critério de parada, você obteria um monte de quadradinhos iguais, né, semelhantes a esse, e poderia não identificar muito bem. Então, qual que é a moral da história, né? Vamos relembrar uma última vez do que a gente está trabalhando, né? O que eu estou trabalhando, no caso. Eu estou trabalhando com o método wavelet. Eu pego um sinal, uma amostra de dados, e no domínio do tempo, ou seja, um dado em amplitude correndo no tempo, e eu faço como se fosse uma rotação para representar em tempo e frequência. E como que eu faço isso? Aplicando essa fórmula aqui. Eu estou representando meu sinal nessa base, e o meu psi vai ser determinado de acordo com a necessidade do meu programa, do meu problema, perdão. E eu vou estar representando graficamente o meu sinal em retângulos, ou as chamadas Heisenberg boxes, as caixas de Heisenberg. E eu vou estar varrendo o meu sinal inteiro e representando em retângulos. E como que eu faço isso? Bom, eu aplico essa transformada a
cada pontinho do meu sinal. Para cada pontinho do meu sinal, eu vou ter um retângulo correspondente. E ele vai se movimentando, obviamente, ele vai ter um U e um XI específico para cada pontinho do meu sinal. Então, essa representação, né, o meu projeto, ele propõe a representação do meu sinal de onda gravitacional em tempo e frequência, mas nós vimos também que ele não é aplicável apenas a ondas gravitacionais. A gente viu até imageamento de terrenos, identificação, classificação. E vocês viram que esse método é extremamente aplicável e também muito, como se diz, é muito eficaz, certo? E, novamente, você quer utilizar a transformada wavelet para representar um áudio que você mandou no WhatsApp. Qual mother wavelet que eu escolho? Bom, a que for que representar melhor o seu sinal, que suprir melhor as suas necessidades. No caso lá do terreno, você variava, você podia variar e ver visualmente o que era melhor na classificação, que mais batia com a classificação original. Mas no meu caso, eu apliquei para várias mother wavelets também e fixei uma mother wavelet que eu achei que representou melhor o meu sinal. Então tudo vai depender do problema que nós estamos trabalhando. Bom, aqui eu tenho algumas referências que foram as que eu mais utilizei no meu, não só nesse slide, mas também nos meus estudos em ondas gravitacionais. Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Muito obrigada. Vou parar de compartilhar agora. Muito obrigado, Ana, pela apresentação. Foi excelente, muito, muito didática mesmo. Obrigado. Fico muito feliz. A gente tem uma pergunta e eu tenho outras também. Eu vou começar pela pergunta que foi escrita aqui no chat e depois a gente continua nesse bate-bola. Okay. Pergunta do Bearded Common. Quais seriam os principais motivos né, pelos quais os wavelets são pouco utilizados nas pesquisas com ondas gravitacionais? Tá certo? Seria escassez de dados experimentais? Pergunta aí. Sim. Bom, essa é uma ótima pergunta. Eu antes desse seminário, eu estava tendo uma reunião com o meu orientador e nós estamos ainda testando esse método para diversos tipos de ondas gravitacionais. Então, esse meu projeto, ele é baseado em um artigo que meu orientador fez em 2007. Só que em 2007 ainda não tinha a detecção das ondas gravitacionais. E nós estamos observando, com a análise desse problema, que esse método, o método wavelet em geral, é muito útil em emissões do tipo burst, ou seja, não modeladas ainda, sinais não modelados ainda, e também a própria emissão burst, o impulso, que ainda não foi detectado. Então, o que a gente está querendo, né, a gente está trabalhando com isso, propondo esse método para ver se a gente consegue implementar e conseguir detectar um tipo burst, né, uma emissão de onda gravitacional de um outro tipo, que ainda não foi detectado, nos dados do LIGO. E por quê, né? Por que que eu posso, o que que eu estou usando? Não é muito usado ultimamente. Bom, porque eles têm já a pipeline já bem definida. Se você for nos dados no site do LIGO mesmo, você vê que, se você estiver trabalhando com Python, tem muitas já bibliotecas Python já bem definidas para determinados tipos de emissão, que no caso são as compactas binárias coalescentes, né? Que foram já as detectadas. Então, o que eles utilizam é esse método, são essas bibliotecas já prontas, e também eles têm muitos templates. Então, o que seria isso, né? Qual que é a vantagem, né, de você ter o template? Bom, eu tenho esses meus dados, esses dados que eu mostrei para vocês, e daí eu quero verificar, vamos supor que é uma onda gravitacional. Eu tenho vários estudos na literatura, né, o LIGO e a ciência em geral, tem muitos templates, realmente, que falam, olha, se ocorrer uma emissão desse tipo, se a massa do buraco negro for tal, e a massa do outro objeto for tal, e o spin for tal, a representação gráfica, né, a emissão tem essa cara. Então, eles têm muitos desses templates. Então, é muito útil para eles definirem, né,
fazer a análise de dados utilizando esse método. Mas, novamente, esse método que eu estou apresentando é para um tipo burst, entendeu? A gente está fazendo estudo ainda para ver se é realmente direcionado a isso. E é útil também para esse outro tipo de emissão, entendeu? O LIGO tem muitos métodos mesmo, mas mais para essa coalescência de compactas binárias, entendeu? Espero que eu tenha respondido a sua resposta. Ana, uma pergunta que me ocorreu foi o seguinte, né? Em vários momentos na sua apresentação, né, você, né, deixa bem explícito que a escolha de psi é essencial, tá certo? A boa escolha, digamos, né? E aí você ilustrou lá com sinais que você conhecia, né? E vários psis diferentes para tentar a reprodução. Mas assim, quando você não tem tanta ideia assim do que esperar no sinal, você não sabe, não tem muita, assim, muita ideia da cara daquele sinal. Como escolher a melhor psi? Qual é a arte aí? Então, no meu caso, eu vou na tentativa e erro. Eu não tenho tantos modelos a seguir. E se você fizer, né, eu fiz esses exemplos do seno e do seno gaussiana para um monte de tipos de psis diferentes. E todos deram o mesmo resultado. Então, no meu caso específico, não interferiu a escolha do psi. Mas a gente tem que lembrar também, isso é uma coisa muito importante que o senhor me fez lembrar, que eu posso trabalhar com dados discretos e dados contínuos. Então, de acordo com a escolha, né, do trabalho, você está querendo aplicar para dados contínuos ou para dados discretos, você vai ter tipos de psis diferentes. Então, você não pode aplicar um contínuo para o discreto. Você pode, mas vai te dar um trabalho que é um tanto quanto desnecessário. Mas, para o meu caso especificamente, não interferiu em nada. Eu utilizo a mais conhecida, bom, há uma das mais conhecidas, que é a psi, a Mother Wavelet do Bexi. Legal, obrigado. O Rafael Sfair, te parabeniza pela palestra e faz uma pergunta aqui. Você mostrou que a reconstrução do sinal com Wavelet pode ser mais eficiente que usando a transformada de Fourier. O custo computacional dos dois métodos é comparado? Bom, queria mandar um abraço para o professor Rafael também. E obrigada. Sim, é extremamente comparável e não tem, como posso dizer, eu não tem um custo muito maior ou comparavelmente maior do que uma, se você fizer, você utilizar Fourier. É o mesmo custo realmente. E até só o problema realmente é aqui no computador, que às vezes você está trabalhando com dados, muitas amostras, então você pode ter uma certa demora para rodar os seus dados, mas é super comparável, sim. E por isso, tão quanto vantajoso, né? Legal. Ana, uma outra pergunta que me ocorreu, né, quando você explicitou teu critério de parada baseado na entropia de Shannon, né? Existe uma generalização, como se fosse uma generalização da entropia de Shannon, que é a entropia de Salis, que recupera a entropia de Shannon para um determinado valor do parâmetro da entropia de Salis. Ocorre que às vezes ela generaliza, assim, e é uma entropia que consegue mostrar para outros parâmetros coisas importantes que outras entropias não mostram. Vocês chegaram a avaliar alguma coisa do tipo? Para tentar um critério de parada baseado, por exemplo, em entropia de Salis. Bom, não, essa é uma excelente ideia, por sinal, muito obrigada. Mas não, como eu falei, né, meu trabalho é baseado num artigo que meu orientador publicou em 2007. Então, ele tinha utilizado esse critério e obteve valores, né, resultados bem significativos, e a gente tentou investir nisso, mas nós podemos generalizar ou utilizar outros critérios de parada em algum trabalho futuro. Legal, né? Obrigado. A Tainá Fernandes faz uma pergunta, né? Ela diz o seguinte: se um aluno de graduação quiser trabalhar com isso, que tipo de preparação e estudo, além do que é visto no curso regular de física, tem que ser feito? Essa é uma excelente pergunta. Eu me deparei com essas dificuldades a princípio. Bom, eu acho que é essencial, antes de você trabalhar com análise de dados, que você tenha alguma noção de física matemática. E como foi, bom, com todo respeito, né, aos professores podem estar assistindo, mas uma das minhas matérias favoritas da graduação
Eu investi muito nisso na graduação e no mestrado essas funções não foram tão. Não, eu não tive dificuldade em mexer com elas. E onde elas aparecem, né? Eu não mostrei aqui para não ficar muito longo e exaustivo, mas eu posso fazer um janelamento do meu sinal. Então, o que que significa isso? Eu posso pegar meu sinal e multiplicar por uma função. Então, essa função você encontra com qualquer dessas funções em física matemática. Então, é essencial que você saiba trabalhar com ela, ter algum conhecimento e, principalmente, você fazer sempre essa análise de Fourier, essa analogia da transformada Wavelet, ou de outros métodos com Fourier também é essencial. Isso cai muito também na física matemática. Mas, acima da física matemática, eu acho essencial você ter um curso de séries temporais. Então, desde o mais básico, que é plotar, né, como eu mostrei em todos os exemplos, dados em amplitude, em função do tempo, e acho isso essencial. Você consegue adquirir já uma. Você não sai do zero, entendeu? Para análise de dados. Eu acho isso bastante importante também. E, claro, um curso de ondas gravitacionais, né? Saber bastante da relatividade, porque a parte computacional você consegue. Né, que é através, né, da física matemática e séries temporais, você consegue adquirir com o tempo, com prática. Mas a parte física do seu problema é realmente nas ondas gravitacionais. E como eu coloquei, né, quais são as fontes? Então, estude bastante isso, estude bastante relatividade geral. Eu tive cursos de relatividade geral, introdução à relatividade na graduação, isso me ajudou muito. Eu fiz meu TCC em relatividade geral, então todo esse conhecimento que eu adquiri na graduação foi extremamente útil, mas eu foco mais em ondas gravitacionais, física matemática e séries temporais, para você dar início a ao estudo aí das análises de dados. Bom, obrigado, Ana. Tinha mais uma pergunta que era quanto vale 4 fatorial, mas você já deixou bem claro ao longo da sua passagem aqui pela FEG quanto vale. Então, eu queria agradecer de novo o seu seminário. Parabéns pelo trabalho. Muito obrigada. Quero agradecer ao senhor, por mais que fique falando mal de mim em rede nacional. Mas foi uma honra, apresentar para vocês. Fico feliz de ter dúvidas, de ter tirado dúvidas. E qualquer coisa que alguém tiver alguma dúvida, por favor, entre em contato comigo. Sou super acessível. Prometo que eu não mordo. E se tem uma coisa que eu coloquei para a minha vida, principalmente ao trabalhar com análise de dados e trabalhar nessa área que eu nunca havia tido contato na minha vida antes do mestrado, é que não existe pergunta idiota ou pergunta boba. Então não tenha medo, pode vir, pode perguntar, procure no Google e sabe, só espero que eu incentive você que está assistindo a trabalhar com isso. Que eu devo até acrescentar, isso é uma coisa extremamente nova no Brasil. A gente tem dois grupos só de ondas gravitacionais no Brasil, na América Latina, Latina não, acho que sim, como um todo, mas na América do Sul, eu tenho certeza, que é aqui, bom, em São José dos Campos, no INPE, e na Universidade do Rio Grande do Norte. Então, eu sei disso, né, por conta de eu ter um orientador de cada grupo. E a análise de dados é uma coisa, é uma área extremamente útil, principalmente agora. Se vocês entrarem na internet, no site do LIGO, tem muitos dados que ainda não foram tão explorados. Você pode utilizar esses métodos, trabalhar com outros métodos para fazer análise. Tem muito dado. Não tem como você jogar tudo no computador e ver se tem uma onda gravitacional. Então, tem muita coisa a ser descoberta ainda. Tem muitos projetos também futuros de um interferômetro no espaço. Então, imagina quanto de análise de dados que você vai precisar para fazer, para analisar esses dados dos interferômetros. Então, eu quero muito incentivar essas pessoas, porque são pouquíssimas pessoas realmente que estão trabalhando com análise de dados especificamente aqui no Brasil. Então, vamos aumentar esse número aí e fazer bastante ciência. Legal, Ana. Tem várias manifestações aqui te parabenizando pela palestra e eu faço minha essas vozes e com isso a gente encerra aqui essa apresentação. Obrigadão, Ana. Até Muito mais. obrigada para todos, obrigada pelo convite. E é isso, vamos fazer ciência, pessoal.
E não desanimem com a pandemia.